Say hello. Hi. Chicos. Hola. Marca a fronteira do centro antigo de Louvre, foi construído em 1464, uma construção de arquitetura gótica de tijolos. Uma das relíquias das fortificações da cidade medieval de Louvre. É, aqui a gente, vamos contextualizar que estamos em Louvre, que é uma cidade que foi fundada em 1100 e alguma coisa. E é ocupada desde não sei quantos séculos antes de Cristo. Eu vi alguma coisa assim no Wikipedia. Então, é uma cidade muito antiga. Mas e é uma das cidades mais românticas da Alemanha. E foi pouco afetada pela guerra. Então, por isso que ela está ainda em um estado assim, bem conservado. Assim, bem uns prédios bem antigos, tudo bem antigo ainda. St. Peter's Church. Todo lugar, acho que tem uma St. Peter's Church. Quebrou na praça? Uma praça. Bonito. Esse café aqui é famoso. Tô filmando. É o que? A doceria mais antiga. É uma chocolateria daqui de Lübeck. Uma chocolateria bem famosa aqui. E vi os doces maravilhosos.